Retornando aqui então com a parte final da minha coleção completíssima da linha Artist Series, que são 17 óculos. Já mostrei os 8 iniciais. Se você caiu aqui pela primeira vez no canal e não está entendendo muito bem, vou deixar aqui na descrição do vídeo o vídeo inicial, a parte 1, onde eu mostro, explico um pouco sobre a edição, o porquê eu estou fazendo todo esse vídeo, já que é uma das minhas maiores realizações na minha parte de coleção. Ou assistir esse, depois você entende o inicial, tanto faz. O importante é assistir, deixa o like e se inscreve, fechou? Vamos lá então, modelo 9 e modelo 10 da linha Artist Series, Robert Pimple. E esse daqui é um Will Barras. Esse tem um set um pouco mais complexo, é muito mais completo até do que os outros. Esse Robert Pimple é um outro High Jinx. Já mostrei outros High Jinx aqui que também fizeram parte da coleção, como o Frank Kozik e o Art Chantry. Esse daqui, o Robert Pimple. Ele é um pouquinho simples também, ele tem a frame translúcida, como se fosse um marrom quase vitrificado, que dá para ver o outro lado, mas a obra também retratada por toda a sua frame. Aqui é como se fosse a assinatura, a tag do artista. Esse não tem assinatura nas lentes, e da mesma forma, a microbag combinando com todo o set, a caixa da mesma forma. Esse também tem um pôster bem legal, mas é como se fosse a obra de maneira repetida. E aqui na parte externa, a parte, na verdade, posterior, tem as informações do artista e algumas outras obras do mesmo. E esse aqui, o Will Barras, porque ele é mais complexo do que os outros. Ele tem toda a parte do que os outros também têm: caixa decorada, óculos decorado combinando com a microbag e o pôster. O que tem de mais nesse óculos? Não só tudo isso, ele tem um certificado de autenticidade e ele é numerado. Foram feitos apenas 2.500 óculos, e esse daqui é o exemplar 1.184 desses 2.500, que inclusive também está escrito aqui. Então esse é um dos mais completos em relação à documentação, assinatura do artista, a numeração, o modelo aqui, o Will Barras. Não sei por que não veio em todos os óculos. Eu também não sei por que veio somente nesse óculos, mas veio e acabou agregando também. Eu agregaria com qualquer outro óculos. E também da mesma forma, o pôster do Will Barras. Ele também já me respondeu no Instagram uma vez quando eu fui fazer um conteúdo desse óculos. Cara, super gente boa também. Falou que gostou muito de ter as suas artes retratadas nesse óculos e falou que até esperaria uma próxima edição também, que ele ficaria muito feliz. Ó. Algumas outras artes, o pôster, a assinatura, mostrando o óculos, né? A parte da arte, não só a numeração. É um óculos Monte Frio. Ele é um pouco mais numa pegada social também. Um pouco antigo, não é tão recente assim. Mas ele não é tão trabalhado em relação à sua frame de construção, só mesmo na arte. Da mesma forma também, como se fosse vitrificado, ó, ele é transparente, estampado de dentro para fora. E não só o óculos, não só o certificado, não só a caixa, ele também acompanha um outro acessório, que é uma bandana. E ele também tem uma camiseta. A camiseta eu não tenho, não fez parte desse pack, mas a bandana fez, tá aqui. E eu mantive guardada junto. E não deixa de ser também a arte que já está na caixa, que está na microbag. Ele é como se fosse desenhado na parte posterior e na parte frontal também. É um desenho muito legal. Esse daqui também é um super óculos bem completo, não só nos seus acessórios, mas também até nessa parte de documentação. Então, óculos 9 e 10, Robert Pimple e Will Barras Monte Frio. Aqui os modelos 11 e 12, um Hevesink Kaya Cobman e um outro High Jinx. Já mostrei outros aqui, só que esse Ruiz This Kid. Esse Hevesink é o segundo modelo que de fato é um exemplar feminino. Todos os outros pode-se dizer que são unissex, mas esse daqui tem uma pegada mais feminina. Modelo branco, a frame, o desenho, a arte foi muito bem colocada. É um dos que eu mais gosto também em relação a detalhes. Mesma frame com aspecto vitrificado. Aqui uma caveira mexicana. Do outro lado, como se fosse uma abelhinha, algumas folhas. E a mesma arte botada do outro lado. Então, uma lente mais clarinha. Esse também não é serializado, mas tem escrito aqui Hevesink. Então é muito lindo. A Kaya Cobman tem outros óculos juntamente com a Oakley. Tem um relógio também muito legal. Que, inclusive, se eu não me engano, o relógio tem esse desenho que compõe a arte no relógio. Caixa, microbag e um pôster também, que não poderia faltar. Com todos os modelos da linha artística. Também acho muito lindo esse modelo. Esse daqui é um High Jinx Ruiz This Kid, que foi um dos mais difíceis. Foi o penúltimo óculos que eu tive na coleção. Quem conseguiu para mim foi meu amigo Bolívia. Já deixando um salve aqui para esse careca chato.
E vamos lá. Esse óculos ele veio de um desafio. Na verdade, não esse óculos para mim, mas eu digo esse óculos é resultado de um desafio. A Oakley fez um briefing aí com vários artistas onde eles teriam que fazer um esboço de caixa decorada, bag, pôster e o óculos, claro. Só que esse desafio, o resultado só seria revelado já com os óculos feitos. Se eu não me engano, são 300 óculos ou algo desse tipo. Então, o artista, inclusive, as informações estão aqui atrás. Então, em 2008, esse óculos foi revelado. Em 2008, nesse evento em questão, o artista descobriu que de fato teria alguns royalties e teria sua arte em um óculos Oakley fazendo parte da Artist Series. Esse posterzinho é como se fosse uma ficha técnica do torneio, um desenho um pouco mais simples. Esse daqui também, mesma coisa, microbag, a caixa e a frame, que também é bem colorida, bem bonita. Não é a minha preferida, mas foi uma das mais difíceis. Mas ainda assim não deixo de achar bem legal. E a assinatura aqui, Who is this kid, uma pegada bem grafite, bem underground mesmo. Então, óculos 11 e 12. Kyle Coben Havshing e Who is this kid, Hijinx. Exemplares 13 e 14 da linha Artist Series. Esse daqui é uma Jupiter C100. E esse com uma caixa bem ignorante. Já vou explicar por que que a caixa é tão grande. Esse é um Antiques Mambo. Esse daqui também tem um acessório bem legal, quase igual o do Will Barras, que seria também uma bandana. Esse com a estampa só de um lado, com toda a temática da caixa, do óculos, veio exposta nessa bandana. Uma arte bem legal. O pôster também, com o mesmo grafismo. Algumas das outras artes do artista C100. E eis aqui o terceiro óculos. Então, o C100 também foi um artista que repetiu a sua participação na linha Artist Series, assim como o David Flores no primeiro e segundo exemplar. Esse daqui foi o Cascan que eu mostrei para vocês no primeiro vídeo. E está aqui a segunda participação do C100, o modelo Júpiter. Esse daqui é uma pegada também mais casual, assinatura na parte inferior, até que grande, né? Bem evidente. É um óculos que também gosto muito, não só da silhueta, mas também da paleta de cor. Esse roxo com o cinza e o preto, o roxo fica bem destacado. E eu gosto muito. Tem umas plaquinhas de metal que ela não é simétrica em relação à cor. Ó. Aqui é cinza e aqui é roxo, assim como o símbolo é roxo. E aqui é cinza. Esse é o meu único óculos incompleto da linha Artist Series. O que que tá faltando? A microbag. Tem caixa, tem pôster, tem a bandana, mas não tem a microbag. Então é algo que eu ainda tenho que procurar para deixar tudo 1000% completo. Mas os óculos são os mais importantes, estão reunidos aqui. E esse outro Mambo, o porquê da caixa ser tão ignorante? É um óculos comum, simples, uma arte também um pouco mais básica. Igualzinho tá na caixa, só que a frame ela é translúcida, então eu não vejo tanta graça nessa frame aqui. A lente começou a deteriorar, porque eu usei algumas vezes, mas ainda a sua parte externa não tá muito evidente esse uso. Tá um pouquinho sujinho aqui, porque eu realmente dei umas boas usadas. A caixa, por que ela é tão grande? Ela tem um puxador aqui desse lado e olha como que ela abre. O fato de eu abrir aqui, ela sai uma parte de um lado e uma parte do outro, ao mesmo tempo, só pelo fato de eu abrir. Então, na parte superior, na gavetinha de cima, tá a microbag, que é bem legal, uma das microbags que eu mais gosto. Apesar de eu não gostar muito da frame, por ser translúcida, a arte não ser tão evidente, eu gosto muito dessa bag, dessa caixa, do set como um todo, né? E o pôster, que eu também acho bem legal, um pouco da arte de outras obras do artista. E tem essa figura aqui do óculos sendo segurado por um homenzinho. Que homenzinho é esse? É o que está na outra gaveta aqui. É como se fosse uma escultura. Na verdade, não é como se fosse. É uma escultura do artista Mambo. Ela acabou quebrando já, mas foi recolada e está tudo certo. Fica na caixa mesmo. E essa pontinha aqui, ó. Mas esse é um modelo de 2009, que ele também é bem completo. Ó, o bumbum aqui do bonequinho. É um óculos bem completo, não só pela parte gráfica, mas também dessa parte de acessório. E até mais legal do que o C100, que vem com uma bandana. Esse daqui vem com uma escultura. Então, não só a arte visual do artista, mas também uma escultura do mesmo. Ficou bem, bem legal. Só ocupa um certo espaço a mais na vitrine, pois, ó, é evidente. A caixa é muito grande, tem muito mais coisas. Mas quando deixa tudo exposto, caixa, a microbag,
e esse homenzinho, a escultura, acaba ficando bem legal. Então, mais dois modelos, Jupiter C100 e Antiques Mambo. Chegando quase ao final, tem essas duas aqui para apresentar, e depois a última de todos, que foi a cereja do bolo, a última que eu consegui, e de fato ali pela ordem cronológica é a última que fecha essa coleção. Aqui tem a arte 15 e 16, Stanley Dalwood e Don Pendleton. Esse daqui tem um a mais, tem um estojo, como se fosse mais um acessório. Ele tem um toque bem aveludado, bem, bem bonito. Inclusive esse óculos, eu acho ele um pouco especial aqui no canal, pois eu gravei o vídeo desse óculos no dia que a minha esposa estava na maternidade para ter a nossa neném. E a nossa neném, mês passado, fez 2 anos, então tem um pouquinho mais de 2 anos que esse óculos está na minha coleção. Então, acabei de lembrar, um vídeo bem legal, eu lembro que eu tive que gravar às pressas. Tinha que acompanhar minha esposa, só que eu tinha que subir vídeo aqui para vocês. Então, como a maternidade é aqui perto, corri para cá, gravei o vídeo e eu fui lá acompanhar ela. Conforme a neném ainda não vinha, eu fui editando o vídeo para não deixar o canal com esse gap da nossa programação. Então, caixa da mesma forma, a arte, a microbag. É uma arte um pouco mais minimalista, só branco e preto, mas também não deixa de ser muito bonita. A arte também é refletida não só nas hastes, como os outros óculos. Geralmente é mais trabalhado a haste. Esse daqui já tem a sua frontal inteira trabalhada. É um dos que eu mais gosto também. É igualzinho o modelo do C100 que eu acabei de mostrar, que é o modelo Jupiter. Os outros vinham case, que é a Hefxing e a Eternal da Nomisoft, só que eram cases mais básicas. Essa daqui já tem a arte do artista, então por isso eu acabei mostrando, as outras não. E também o pôster com toda a arte dele, mais um pouquinho aqui do que ele já tinha feito em outras obras. Essa daqui é uma Don Pendleton, não é a mesma que eu já tive, mas foi um dos primeiros óculos Oakley que eu já tive. Eu sei lá, eu estava no começo da faculdade, 2010, 2011, quando eu consegui esse óculos. Depois eu acabei vendendo, não sabia que eu ia colecionar, e há pouco tempo eu consegui recuperá-lo, só que já é uma outra unidade, eu nem lembro mais para quem eu vendi. Mesma forma, esse daqui é um Phil Cell, arte retratada na parte lateral. O legal é que ele tem aqui, ó, ele tem um rebaixo na frame do Phil Cell. Então, da parte externa, branco, branco não, né? Cinza e preto. E aqui no meio, sim, a parte colorida, a assinatura. Do outro lado, a mesma forma. A caixa, na sua construção mais básica, mas com uma cor bem bonita. É legal que a caixa tem cores básicas, só o verde mesmo, que dá uma contrastada bem legal. Microbag, poster também, para deixar bem completo. E mais algumas outras artes aqui da parte posterior. Agora sim, para fechar, a cereja do bolo. Ah, que eu até pouco tempo atrás eu achei que eu nem ia conseguir, para mim era uma lenda, mas eu consegui. E eis aqui então o último modelo que faltava, Dispatch com o artista Robert Williams. O óculos é muito, muito, muito bonito. Admito que eu não gosto dele no meu rosto, mas a construção, os detalhes, para mim é impecável. Ele tem uma pegada, um aspecto fosco, mate. Ele é quase brilhante na parte superior, é onde está o desenho, ele é um pouco mais fosco. Ele não é simétrico, o desenho que está de um lado não é igual ao que está do outro. Mas eles meio que se completam pelo que está no pôster, na parte da microbag. A assinatura, lente não é assinada, mas é uma lente bem bonita, 24K. Parte interna também não vem nada escrito, e o que tem diferente dos outros modelos que eu trouxe aqui, que ele pode substituir o ícone. Então você pode tirar o ícone dourado e colocar esse ícone preto. Tem as instruções, opa, aqui na parte de trás. E o card também é decorado, que agrega ainda mais. Então não só o óculos, não só o pôster, não só a caixa, que também é bem legal. O desenho até é meio maluco. Também tem a microbag, então bem, bem completo. Não tem acessórios como bandana ou estatuazinhas igual a do artista Mambo, mas para mim, sem dúvida, é um dos mais bonitos. Acredito também por ser o último que eu consegui ter e teve esse gostinho a mais aí de ser meio desafiador. Mas aqui então, acredito que é o primeiro vídeo no YouTube com todas as artes reunidas. Mais um motivo para você começar a me acompanhar: se inscrever no canal, dar um like nesse vídeo e me acompanhar no Instagram. Link tá na descrição do vídeo, fechou? Se você caiu aqui pela primeira vez, de novo, completou a parte 2? O link também da parte 1 tá na descrição, fechou?